nosso povo, futebol é nós alerta. Tudo de bom, é o bode dos carecas. Vamos chamar a rainha do bode dos carecas, Suzana Vieira, a rainha do carnaval de Belo Horizonte. Tá dando um show na central do carnaval, sabadão. Eu tava no seu QAP, viu, Suzana? E sábado que vem eu já vou assistir 1:30 da tarde. Boa tarde, Suzana. Boa tarde, Renato querido, boa tarde a todos que estão ligadinhos aqui na Alterosa Alerta, é isso mesmo, viu? É para me prestigiar próximo sábado aí, são várias atrações, quero você lá, tira foto e me marca, viu? Eu tô aqui, Renato, na Avenida dos Andradas, onde está sendo montado esse novo sistema de sonorização, uma grande novidade do Carnaval de Belo Horizonte. Lembrando que esse sistema já foi testado no ensaio geral dos blocos, nos dias 13 e 14 de janeiro, foi um sucesso, os foliões aprovados. Vou pedir o repórter cinematográfico, Cal, para mostrar para vocês. Olha só, esse novo sistema de sonorização, Renato, ele vai trazer mais potência para o som produzido pelos artistas durante o Carnaval de BH, melhorando a experiência para os grupos e também para os foliões. A iniciativa tem um investimento de R$4,5 milhões, é um patrocínio da CEMIG, Companhia Energética de Minas Gerais, e da Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais, que é a Codeng. Ou seja, né, uma grande novidade, como eu disse, Renato, aqui do Carnaval de Belo Horizonte, já agradou os foliões, já agradou todos os blocos, porque esse som ele chega longe, viu, Renato? E olha só. E olha só, hoje pela manhã, Renato. Hoje gostou bastante, né, do... É um sistema diferente porque no bloquinho tradicional a turma vai ali, né, a bateria vai na frente, a bandinha vai na frente e quem está lá atrás não consegue ouvir. Com esse sistema de som, o, né, toda a questão acústica fica muito mais, fica muito melhor, a distribuição sonora fica muito melhor para os foliões, né, Suzana? Exatamente, Renato. Uma grande novidade do Carnaval de Belo Horizonte, né? E, como eu disse, esse sistema ele já foi testado no ensaio geral nos dias 13 e 14 de janeiro. Agradou os foliões, agradou também os bloquinhos. E olha só, Renato... Hoje...